Eu sou Raul e no vídeo de hoje eu tô aqui pra continuar mostrando o meu bosque. Eu tô aqui nessa descida, porque pra quem não se lembra, no último vídeo eu mostrei, não no último vídeo que eu falei do bosque, eu vim aqui e mostrei que tava tudo escuro aqui. Agora tá mais cedo, e agora eu posso vir aqui mostrar. Eu já tô acostumada a vir correndo e chegar até lá no final. Só que eu vou andando pra mostrar melhor pra vocês. Ó, ali eles estão fazendo uma casa, não dá pra ver. Deixa eu ver se eu colocar um zoom. Tá vendo ali, galera? Eles estão fazendo uma casa. Mas então, eu continuando desse daqui, a gente vai chegando na subida grandona. Olha essa árvore. Aquilo vai até o topo. Então, a gente continua descendo aqui. Olha, o topo. Se a gente continuar descendo aqui, ó, vai chegar numa parte que tem uma subida. Não é muito grande esse caminho, não. Na verdade, é bem pequeno. Ó, ali, não sei se dá pra ver, mas estão construindo uma casa. Tem muito sol. Não dá pra ver. Olha lá, eu fiquei bem lá no alto. Essa cerca que eu não sei onde dá. É aqui. É a subidona. Eu também já tô acostumado a subir correndo aqui. Mas mostrando melhor pra vocês. E também agora eu tô com o tablet na mão. Ou seja, pra mostrar melhor pra vocês e também porque eu tô com o tablet na minha mão. É bem fácil subir aqui, na verdade. Eu acho que não, mas é. Só que agora com o tablet, piora. Continua sendo fácil, mas fica um pouquinho mais complicadinho. Deixa eu descansar aqui nessa árvore. Mas tem um caminho secreto pra cá. Eu não sei se eu vou conseguir aqui com o tablet. Nalita. Oi, Nalita. A Nalita foi que eu mostrei no vídeo mostrando meus cachorros. Ó, enquanto eu tô descansando, eu achei um lugar secreto. Olha! Que doido! Encontrei um caminho secreto. Nossa, como eu vou voltar ali pra descida? A descida ali onde tá mais clarinho. Eu só tô no mesmo lugar, tá, galera? Ali é a descida, eu me cortei e não fui pra outro lugar. Deixa eu notar onde eu parei. Eu parei onde? Eu parei aqui nessa árvore, né? Deixa eu continuar subindo, que eu já descansei um pouco. Oi, Nalita! Oi, Nalita! Socorro! Subi! Eu vou cair, Cheguei! Cheguei aqui no topo. E também tem aqui outro lugarzinho aqui em cima. Aqui a gente volta lá pro tronco. O caminho secreto que eu achei é ali. Ui, Flora. Então, galera, o vídeo foi esse. Foi bem curto, mas espero que tenham gostado. E até a próxima. Falou!